aqui em Santa Maria, aconteceu em 1912 uma epidemia que era bubônica e foi transmitida por uma mercadoria que veio da Argentina contaminada dos ratos e pegou nas famílias, principalmente na nossa família. E depois se alastrou pela cidade toda. Muitas mortes, que a gente não sabe quem, né? Mas houve muita morte por essa doença. Houve muita morte na nossa comunidade. Essas pessoas perderam muitos familiares. Sabe? Nós, trabalhadores, perdemos muitos também. E acabamos chegando assim nessa fase da pandemia com uma vida totalmente diferente.